seguindo a gente, dentro do cabelo. Eu achei que tinha ficado bom. Esquece. Não é esse cabelo. A polícia tá atrás da gente, vai que nem louco. Ah, eu sei fazer isso. Uau, ele tá dirigindo que nem louco. Quem ensinou ele a dirigir? E aí, bebê? Eita, meu Deus! Eu lhe pergunto como estou guiando. Simplesmente um estouro. Você está arrebentando a boca do balão. Vamos ver o que tem no cardápio. Deixa comigo. Dá licença, senhor. Eu vou mudar de direção. Cuidado, xarope! Olha, treino de golfe! Confia no meu taco? Oh, essa coisa dói, não acha? Pelo amor de Deus, não vamos sair daqui! Oh. Ali! Perigo, campo de corais. Eu só quero saber o que foi que eu fiz pra merecer isso. Você quer ver como eu sei ler as placas? Vamos ver. Pare, proibido virar à esquerda. E essa aqui do lado diz queda de pedras. Peraí, o quê? Bob Esponja! Senhora Puffy! Vai batendo pesada! Pedorsal, me ajuda! Não, senhora Puffy, o professor novo tá me ensinando tanta coisa. Não tanto quanto a senhora, mas são coisas diferentes. Bob Esponja, você tem que manter os olhos na pista. Ele ainda não me ensinou isso. Uou! Sim, eu voltei! Obrigado, Netuno, não me deixem sair mais daqui! Não é seguro lá fora! Pode me prender! Para sempre, para sempre! Solitário.